Dória, me conta tudo, não me esconda nada. Né? Olha, primeiro, uma alegria rever Prazer. você, reencontrar você, uma amizade de tantos e tantos anos mais de olha, quase uns 30 anos aí que a gente. Abafo. Quando eu era, quando eu fui presidente da Embratur. Abafa o caso <laughs> aí. Vai, vai vir a idade. <laughs> tá Primeiro, parabéns pela. Você começou com 12 anos, de <risos> idade. <risos> pela performance aí, que é difícil alguém te acompanhar, né? Que diga a sua administração, seus amigos, a sua família, isso aqui é três horas por dia. Como é que é essa história? É, eu é, um não, pouco. não, eu dorme pouco, porque tem que trabalhar muito, mas antes da prefeitura também já era, não, já o ritmo era é esse batente. Mesmo. Aí, o ritmo? Paulinho, o ritmo é o mesmo. A diferença é. agora é que eu, eu estou 100% dedicado. A área pública, mas eu sempre trabalhei muito e dormi pouco, três a quatro horas no máximo por noite. E venho mantendo essa atuada na prefeitura. A diferença agora é que, pelo menos antes, eu tinha final de semana, agora não tenho mais. Sábado e domingo, trabalhando também. Agora, veja, hoje vão ter prefeitos, políticos, empresários. Você como empresário, qual é a receita? O mapa da mina exatamente para ter esse pique, né? Essa experiência que você adquiriu dentro exatamente da iniciativa privada, de você colocar ela a serviço, emprestando seu talento para exatamente para o serviço público. Olha, né? credibilidade. Ao longo de uh, 45 anos da minha uhum. vida empresarial, uh, eu fiz amigos, fiz uma trajetória de respeito. De confiança. Então, eu tenho feito, sim, apelos ao setor privado em São Paulo para nos ajudar, principalmente na área social, uhum. para saúde, educação e assistência social. E as respostas têm sido. Sempre positivas. Não tivemos um não até agora. É óbvio que isso varia de acordo com as empresas, mas todas elas, de maneira positiva, eu tenho feito um apelo, não em nome do prefeito, em nome da cidade de São Paulo. As empresas que lá estão, todas elas têm São Paulo como o maior mercado de consumo dos seus produtos, dos seus serviços no Brasil. Eu disse, olha, é o momento de você devolver um pouco para a cidade que você ganhou tanto dinheiro, que você prosperou por força da sua eficiência, mas ajude. É um bom momento para você devolver a cidade às pessoas mais simples e mais humildes, aquilo que ao longo de uma boa trajetória você conseguiu conquistar. E esse discurso tem funcionado. Te surpreendeu a receptividade dessas parcerias propostas? Não. Você já tinha isso na cabeça quando eu tinha, né? tinha, tinha, tinha. Eu sabia que ao recorrer poderia ter sucesso. O que eu não esperava era um apoio tão grande, tão intenso e uma verdadeira bola de neve agora tem, as pessoas ligam empresas ligam na prefeitura eu quero ajudar querem tá, participar querem participar estamos até fazendo chamamentos públicos pelo diário oficial para permitir que mais empresas possam apresentar as ah, suas doações de medicamentos, cobertores, colchões, roupas, calçados, equipamentos eletrônicos para as escolas. É impressionante o volume de adesão. Mas como é que é quebrar esses paradigmas assim, exatamente dentro da administração pública? Paulinho, só ah. tem uma dose de coragem para fazer isso. Primeiro, determinação, depois, conhecimento, e terceiro, coragem, porque você rompe com muitas estruturas e rompe com muitos parâmetros, como você colocou. Mas isso nunca me faltou. aliás. Como empresário, você também é um empreendedor, sabe que você precisa ter coragem para fazer as coisas. O bom empreendedor não tem medo de fazer, ele faz, ele assume riscos. É o que eu tenho feito na Prefeitura de São Paulo nesses primeiros 52 dias. E feito uma gestão transformadora aliás, feito aquilo que eu disse que faria ao longo da campanha. Por isso eu fui eleito. E fui eleito no primeiro turno em São Paulo, com uma votação histórica a primeira vez que um prefeito é eleito em um único turno na história política da cidade de São Paulo. E foi exatamente pelo discurso. Transformador e inovador. Então, estou cumprindo a promessa. Mas eu queria saber sobre Eu vi um vídeo, todo mundo viu. Você levou é, é, lá para os Emirados Árabes e ele literalmente viralizou. Porque preparamos esse vídeo para apresentar para fundos de investimentos uhum. uh, no Catar, em Doha, e nos Emirados Árabes, em Dubai e Abu Dhabi. Uhum. E além da pasta que nós levamos e das apresentações que eu sustentei oralmente com alguns dos maiores fundos de investimentos uhum. uh, do mundo, uhum. nessas três capitais uh, do mundo árabe. Uhum. Uh, e o vídeo foi colocado, como tudo que a gente faz, a gente coloca na rede para as pessoas terem acesso, é a transparência absoluta. E viralizou, impressionante, a velocidade com que. Esse vídeo rodou e rodou o mundo. Recebi mensagens de brasileiros é em Nova York, em e, Portugal. E na investimentos Alemanha. já estão vindo na terceira aí? A primeira missão vem agora, de 15 a 17 uhum. de março. É, a primeira missão é a missão de Dubai. Uhum. Depois vem Abu Dhabi, é, na sequência, em abril e maio vem de Doha. É, só para você ter uma ideia, Paulinho e Gustavo, um fundo, que é o ADIA, que é o de Abu Dhabi. Este fundo tem 900 bilhões de dólares. 900 bilhões, é quase um trilhão de dólares. É difícil até de você escrever uhum. esse número. É o segundo maior fundo soberano do mundo. Há um na Noruega, que é um pouco maior do que esse, mas esse é o maior fundo, eu diria, diversificado do mundo, com investimentos uh, em diferentes setores. Óleo, gás, construção, área civil, uh, setores uh, produtivos, uh, indústria de cosméticos. E fomos levar lá os 55 programas de privatização da prefeitura de São Paulo e voltamos muito entusiasmados. Eles têm bastante motivação. É o próprio sheikh Al-Zayed que comanda, irmão do rei de Abu Dhabi, que é o emirado com mais dinheiro de todos os emirados, e ele mesmo comandou a reunião. E um fato curioso, Gustavo, Paulo, que até a revista Veja acabou reproduzindo. Porque o, o, o Sheik acabou tornando isso público, era uma reunião com várias pessoas uh, do grupo. Eles nunca fazem reuniões, reuniões solitárias, ele sempre tem quatro, cinco advisors nestas reuniões. Ele disse: Olha, só recebi você, porque eu estranhei perguntei por que, que ele tinha me recebido como prefeito de São Paulo. Porque o embaixador que estava comigo, embaixador do Brasil, me disse: João, olha, é um caso raríssimo, eu aqui. Nunca consegui que uma autoridade brasileira, ministros de Estado, governadores, fossem recebidos uh, pelo Alzaed, que é o presidente do fundo. Sempre alguns diretores, mas nunca. Aí eu perguntei no final da reunião qual a razão dele ter aberto essa sessão e me recebido. Ele disse: porque você não é político. Você vem do setor produtivo, você é um gestor. Eu li a sua história, acessei você no Google e por isso é que você está aqui na minha frente. E fui eleito para ser prefeito com mais de 3 milhões de votos com 53% do eleitorado em São Paulo e eu tenho que ser prefeito. E mais do que isso, eu tenho que ser um bom prefeito. Então essa é a minha preocupação integral, ser um bom prefeito da minha cidade. Para isso eu fui eleito. Vocês, como anfitriões, essa grande figura que a parceria é, é, não vem de hoje, não é isso? Não tem a menor dúvida que não só a parceria, mas o João vai conseguir estabelecer um novo ritmo na política brasileira. A partir de São Paulo, que é uma capital que influencia... O país como um todo e participa do mundo. São Paulo não é uma cidade qualquer, é uma das principais cidades do planeta. E o João está mais do que preparado para poder fazer o que o Brasil precisa, que são várias transformações, e começando pelo centro nosso, que é São Paulo. Então, para nós é uma alegria tê-lo aqui como o primeiro palestrante do conexão empresarial e tê-lo aqui sempre como amigo, como inspiração, como essa figura importante que é para cada um dos brasileiros e para todos nós aqui da VB também. Fecha aí, Paulo, você abrindo com em grande estilo a primeira conexão é uma deferência do João ter vindo aqui. Eu sei que vários outros convites ele já teve, uhum. mas ele está iniciando por Belo Horizonte. Olha, obrigado, obrigado, você, obrigado a vocês. Presidente, quando a gente vê um empresário falando, falando é, da administração, quebrando tabus, dando bons, bons exemplos, como você acabou de ouvir aqui do João Dória, o que é isso? É disso que a gente precisa? É disso que o Brasil precisa, exatamente dessa visão? Eu acho que é assim. Acho que o João Dória está nos dando um exemplo que as coisas são fáceis de ser realizadas por quem quer. Né? Uma vez que você tem a determinação, você tem. Capacidade de fazer inovações, até vezes São Paulo ele tem sido um ídolo para nós todos, para os brasileiros como um todo. Né? Então eu acredito que é isso mesmo, é o um exemplo que nós precisávamos e eu acredito que ele fará seguidores no, no país inteiro. O que você, como político, diria exatamente de uma, uma figura como o João Dória? O João Dória hoje é, é a pessoa do momento, né? tem todas as qualificações para ajudar o Brasil nesse momento tão difícil. Né? Eu acho que uma pessoa nova que está chegando aí na, na como como administrador público, né? Ele tem tudo a mostrar, né? E pensa que ele vai fazer uma grande administração e através dessa grande administração dele, eu tenho certeza que ele é, vai ajudar muito o Brasil e mudar muito a história de, de, da política brasileira, né? Eu acho que a política brasileira ela tem todos os, tem todo um caminho, né? Tem todo um percurso esse aí. É, momentos bons, momentos ruins. Hoje a política brasileira passa por um momento ruim, mas eu ainda afirmo que o parlamento é o melhor lugar que tem para se solucionar os problemas. Você, você só consegue solucionar problemas no parlamento. Porque é a única casa aberta para a população, para o povo, para os sindicatos, para as entidades. É o único lugar que escuta as pessoas. Endossamos, não né, presidente? Não tenha dúvida. Eu acho que o deputado falou muito Aqui bem. Aqui há consenso, é, né? É, não tenha dúvida. Eu acho que o deputado, que já foi prefeito também, sabe as dificuldades e, e olha a liderança que ele está tendo lá também no, no nosso parlamento. Isso para nós mineiros é muito importante e nós congratulamos também com o deputado e esperamos que também tenha uma atuação que nós. Temos certeza que vai ser brilhante. De prefeito para prefeito, de empresário para empresário, atuais é, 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 estão literalmente como prefeito. Você hoje recebeu uma provocação do João Dória: diz que te tiraram com ele da zona de conforto. Como é que é isso? Claro que um que fica em casa corre menos riscos e pode curtir mais da sua família. Mas tem o dever, né? E ele, como eu, tem sangue italiano, que não deixa as pessoas quietas. E a... Mas tem muita satisfação, né? Você chegar no final do dia, apesar das dores de cabeça, dizer que cumpriu o seu dever, melhorou a vida das pessoas, eliminou muito o sofrimento que estava aí. Eu acho que, como disse o Dória, todos nós temos que dar parte do nosso trabalho, não tem que doar alguma coisa, não apenas cobrar dos políticos que estão aí. A política está aí, é consequência da nossa omissão. É isso que ele, em prática, quer dizer, quer mostrar. Concordo com ele, tem que ser realmente solidário com a sociedade, que mais tem, tem que oferecer alguma coisa de daquilo que está sobrando com ele. O Marco é uma mais do que uma palestra, um almoço desse que literalmente tira qualquer pessoa da zona de conforto é um bom exemplo um bom exemplo também de trabalho que vocês fazem beneficente mas o que a gente viu aqui hoje é realmente aquilo que o Brasil precisa sobretudo vocês ligados aí à linha de frente da indústria brasileira é sem dúvida Paulo o Brasil ele precisa de trilhar um, uma, uma política pública Focada na gestão. É isso que o João Dória trouxe para nós aqui hoje, a experiência que ele está imprimindo na Prefeitura de São Paulo, uma prefeitura complexa, uma cidade com mais de 20 milhões de habitantes. E é fundamental que... É, a parceria a... pública e privada, né? que ele até não, te chamou... Não, é tudo, ali, a, gestão, a gestão implica tudo. A gestão implica profissionalismo sobre a, as, a, a política, implica a parceria pública e privada sobre simplesmente a gestão de recursos dos impostos, implica... É, é, o cuidado com as pessoas, sobretudo, né, 360 graus e enxergando a população de uma cidade para que ela seja assistida em todos os setores, sobretudo saúde e educação. Então é uma jornada voltada às pessoas. Administrar uma cidade é isso. E o João Dória, com a experiência da iniciativa privada dele, ele está demonstrando já nos seus primeiros dois meses de mandato, exatamente esta essa vertente da, da gestão pública voltado às pessoas e aos investimentos também oriundos do, do, da, da parceria com o setor privado.